Então eu posso dizer pro PH que eu tô levando ele pra conhecer um cara que ele... Posso fazer um misterinho. Perfeito. Fala, galera! Começando mais um episódio do... De Carona com o Gamba. Acabei de pegar o HRV Touring Turbo na Kaizen RS. Loja na Ceará 155. É um carro espetacular. É nesse carro aqui que eu vou buscar o nosso convidado do De Carona com Gamba hoje. Pedro Henrique, o homem, o mito, a lenda, o cara da bergamota, o cara do bailão, o cara da torcida do Internacional, o xodó do torcedor colorado. Ele vai ser o nosso convidado hoje aqui no De Carona com Gamba. Então, tô indo para lá buscar o Pedro Henrique para fazer aquela resenha que vocês conhecem e a gente vai dar muita risada com o PH. Beleza, galera? Vamos nessa então. Tem uma coisinha, esqueci de apresentar para vocês o cara que vai com a gente nessa viagem. Também é uma lenda. Lenda das imagens. Zé Carlos de Andrade. O Zé tá ali atrás, dá um oi pra galera aqui, Zé. Vamos nessa, Gamba. Vamos. O Zé vai com a gente fazendo a captação de todo esse material com o PH. Bora começar a viagem. Como eu disse, né, tô aqui num HRV Touring Turbo. É um baita carro, vocês vão curtir. Quem quiser fazer um test drive, vai lá na Kaizen RS da Ceará 155. Vocês vão curtir demais, é uma máquina, é um conforto, é um carro preocupado em tecnologia. Chegando aqui no CT Parque Gigante para pegar o PH. A gente vai chegar, pegar o Pedro Henrique e vai começar a nossa viagem, nossa brincadeira com ele, nosso papo. Vamos nessa então, PH. Partiu. Bem-vindo aí, meu. Obrigado. De Carona, uma honra. Com Gamba. Uma honra. Uma honra toda minha. Vamos na Habana, em Porto Alegre, agora. Nós vamos te levar para um lugar. Você tem duas surpresas nesse lugar. Opa. Já vai pensando agora o que pode ser. Já começamos assim, hein, Gamba? Vai gostar, vai gostar. Tá curtindo aí o De Carona com Gamba. Se inscreva no canal, ative as notificações do canal. Sininho da, sininho da notificação, é... A primeira coisa que eu quero te perguntar, PH, é o seguinte. Tu tá feliz pra caralho no Internet? Porra. Tu tá muito feliz, cara. Tu tá realizando um sonho. Não vou negar, sabe, Gamba? Primeiramente, obrigado por esse convite, por essa carona. Parabéns por esse teu novo projeto. Eu que te acompanho desde piá. Não vou falar muito, não vou entregar as nossas idades, né? Desde a época do rádio, desde a época de tudo isso que eu tenho desde a minha infância. Poder estar agora aqui, nessas novas plataformas. Legal, velho. Nos conecta com o torcedor. Que vergonha, hein, cara? Eu mesmo, cara, fiquei constrangido. Não, então, feliz de poder participar contigo. Como é que foi pra ti quando o Inter te ligou? Porque não foi uma vez, né? Foram algumas vezes. Foram duas vezes e no primeiro ano, aquilo, na época com o Aguirre, eu fiz um esforço enorme com os turcos para poder vir, criei uma expectativa muito grande. Como tudo na vida, quando tu cria uma expectativa muito grande, as coisas não se realizam, a decepção, ela vem do mesmo patamar. Né? Tu já te considerava no Inter? Praticamente, porque a gente acertou tudo com o Inter e faltava o mais importante, que era o ok dos gregos, da turca, né, dona do time. E depois, quando não pôde se concretizar, eu acabei aceitando pra mim mesmo que... Quer saber, cara, eu fiz toda a minha carreira fora, tô 10 anos aqui fora. Então vamos permanecer aqui, que as coisas sempre se realizaram bem aqui. Tive convites de outros lugares do Brasil, de grandes equipes. E não fiz questão nenhuma nunca de brigar pra ir, entendeu? Mas quando foi o Inter, eu realmente me esforcei muito pra poder vir. E aquele primeiro momento, quando o Inter me ligou e eu não vim, me machucou muito. Uhum. Quando alguém lá em cima, eu acho que aponta na hora certa. Tudo tem seu momento, né? 9 meses depois, eu acabei desembarcando em Porto Alegre, podendo viver tudo isso aí que eu tô vivendo nesses últimos meses. Isso é espetacular. Eu imagino o teu sentimento realizando esse sonho. Porque tu é torcedor do Internacional, né, velho? É a realização de um torcedor jogando no clube do coração. E te digo que no começo isso era uma pressão pelo dobro, né? Os primeiros jogos, foi uma sequência de empate. Uhum. Eu também, saindo do banco de reservas, não tava conseguindo mostrar realmente o meu estilo de jogo. Sim. Meu. E aí, aquela corneta saudável na internet, ela tava correndo solta. E aí, PH? Quando tu não acompanha, acaba chegando em ti. E aquele momento, o torcedor falou, pô, tu é torcedor, que legal, bacana, então vem para arquibancada, porque tu não tá jogando nada, entendeu? O torcedor, cara. Cara, e aquilo mexeu comigo de uma forma que... Cara, sempre foi a tua motivação. Eu sempre confiei muito em mim. Sim. E eu falei, no momento certo, se cair a peteca no meu colo, eu vou aproveitar. E tem um fato curioso, que foi o Medina que me ligou para vir pro Internacional, e eu trabalhei não, fiquei na fisioterapia 2 jogos, né?
dois treinamentos com ele, não cheguei a treinar com ele e foi mandado embora. Edenilson, a gente tem uma proximidade muito grande, de 10 anos ele brincou comigo assim, bem-vindo ao Brasil, ele disse. E aí chega o Mano Menezes... Quando chamaram o treinador, ele é demitido antes de tu fazer estranho. Tchau, né? Ele me deu, né, tia? E aí chega um novo comandante e eu tive que mostrar pro novo comandante quem eu era, que tipo de jogador, que estilo de jogador. Por ter muito tempo fora, tem que mostrar quem eu sou. E com 31 anos, tu te doar nos treinos que eu tava me doando, eu tive que me reinventar, né? Foi bem desafiador e te confesso que me desdobrei, mas valeu a pena. Bora. PH, vamos lá, cara. A gente tem os quadros aqui, tá? No nosso De Carona com Gamba. A gente tem, primeiro, duelos, depois desafios, depois tem uma surpresa pra ti. Então eu vou pedir a gentileza que tu abra, por gentileza, o porta-luva. Vai encontrar algumas cartelas. Pode ir tirando uma por uma. Tu vai ter aí um primeiro duelo. Opa! Ronaldinho Gaúcho ou Rivaldo? Mas já que tô aqui, né? Não vou ser bairrista e eu também não vou entrar em polêmica nenhuma por ele ter tido a história que teve no co-irmão. Mas o Ronaldinho Gaúcho faz muito parte da minha infância. Sempre fui muito fã pelo comportamento da alegria que ele sempre passou, como contagiou e como ele tinha o seu comportamento dentro de campo, né? Sempre com alegria, fora de campo também. Ronaldinho Gaúcho, tá no nome, né? Gaúcho, exatamente. Muito bem, Ronaldinho Gaúcho. Próxima, PH, por favor. Opa! Ronaldo ou Romário? Tá afiado essas perguntas, hein, Gamba? Eu vou escolher um e vou começar dando a desculpa do segundo, né? Ah, vamos lá. Ah, Romário, pra mim, foi um gênio dentro da área, foi um cara de muita inteligência na finalização, mas o Ronaldo foi um fenômeno. Não sabe nada, mas esse é outro. Eu digo um fenômeno por tudo que fez na carreira e pela superação das lesões. Ele deu mais que uma volta por cima, ele deu um 360 de encarar aquelas lesões que foram lesões seríssimas. E vou ficar com o Ronaldo. Esse é muito difícil. É. Não tem escolha errada, hein? É. Próxima, PH, vamos lá. Aí, vamos lá. Figueroa ou Índio? Cara, Figueroa um ícone, né? Campeão pelo Internacional. É. Não acharia isso justo? Fico com o Índio porque vi ele jogar. Joguei contra também, meio alguma pegada naquele gauchão de 2011, ainda pelo Caxias contra o Índio. E as histórias que o Bolívar me contava também dele, do comportamento dele dentro do campo. Uma figura mítica aí do... Indião? Da nossa história, fico com o Índio. Indião. Boa. Indião, PH ficou contigo, hein? Duelo com o Figueroa. E agora tá fácil, né? Nem tanto. Olha só. Ai, ai, ai. Eu fico com o chefe. Vamos lá, o que que tem? Eu vou ficar com o chefe. Fala pra massa aí. É atitude de risco, né? Todos sabemos que é atitude de risco. Abel Braga ou Brother Menezes? Não, não, vou ficar com o chefe. Não sou bobo, não. Não vou me ousar. Professor campeão do mundo, mas aprendemos tanto com o Mano. Vamos falar pra ele entender o que aconteceu. O cara vencedor na carreira, tá podendo nos ajudar muito aí. Eu não vou me estender, senão eu vou tomar uma vaia dos guris lá no vestiário. Estão puxando o saco. As perspectivas são boas. Mas vou ficar com uma. Bem demais. Vamos para a próxima, PH. Taffarel ou Klemmer? Esse duelo, ele foi feito com base no Internacional. Sim, né? Sim, idolatria sim, sim, sim. No Internacional. Sim. Porque trajetória, o que foi o Taffarel no Brasil, a gente não compararia o Taffarel com nenhum outro goleiro. Ele, Taffarel! Para o torcedor Pedro Henrique, ele não consegue fugir só do Internacional. Ele vai ter que ir pra seleção, sabe, Gamba? Perfeito. Porque... Sai! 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 Taffarel, aquela narração do Galvão, 98, aqueles pênaltis controlando. Nossa, eu lembro como se fosse hoje. Sai! Sai que é sua! Pé direito contra Taffarel! Partiu, bateu, Taffarel! Brasil na final de novo! Eu fico com o Taffarel, pela minha infância. Perfeito, perfeito. O que vem por aí para Pedro Henrique? Ô, aí tu quebrou a barca agora, Gamba. Bate! O Fabiano e Bolívar. Meu parceiro Fabian Guedes. Ah, não tem como. Eu sou muito fã do Fabiano. Os gringos já estão me cobrando fazer uma comemoração igual a ele, mas Bolívar é da minha terra. Eu não preciso dizer aqui quem é o Bolívar, o que o Bolívar significa pro clube. Amigo dos meus tios, ele carrega o nome também de Santa Cruz, ele ganhou a Libertadores, ele... Tanta coisa boa, tanta coisa importante. Eu sempre brinco com ele, pô, a minha responsabilidade é o dobro aqui no Inter, porque eu carrego o nome da minha cidade com um cara que, nada mais nada menos, levantou o troféu com o Inter duas vezes na América. General. Vou ficar com o Bolívar. Bolivão, tá. Mas essa pergunta também não tá aí à toa. Tanto o Fabiano quanto o Bolívar representam demais pra ti. Muito da minha infância, muito mesmo.
Fabiano mais da minha infância, o Bolívar mais da minha adolescência, já começando em categorias de base. É difícil, é um dos dois, né? Fabiano não vai ficar bravo que uma hora dessa a gente vai comemorar igual a ele. É do Internacional! Vou anotar, hein? Pra mim é assim. Ele sabe. Bora, vamos lá, vamos pra próxima. Rainha musical Beatles. Um abraço pro Gaiteiro. Essa é mais fácil, né? Essa aqui eu acho que tu deu essa um... é mais fácil. Tu deu uma colher de chá, porque Rainha significa a nossa música popular do interior, né? Nossa bandinha, nosso bailão. Essa aqui eu vou ficar com Rainha. Rainha musical. Imaginávamos qual seria a resposta. Vencemos, tá? Duelos, vencemos. Ganhamos. Etapas cumpridas. Barbada, né? Tá. O que, que vem agora? Né? Não sofreu, né? Foi tranquilo. É. Vamos pro próximo? Vamos. Desafios agora, PH. Também no porta-luva, contigo. Bora. É o desafio para o Pedro Henrique Colorado, torcedor do Internacional. É hora de testar o conhecimento de Pedro Henrique. Bato, nem... De carona com gamba. Tu nem me preparou para essa, né? Ai, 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 ai. Qual é a primeira pergunta, PH? Quantos títulos estaduais tem o Inter? Tem alternativas para ti aí, né? A gente não deixou tão difícil assim. Bastante opção, né? Para confundir bem a cabeça. Caraca. Uma torcedora colorada, será que o PH sabe essa? É, essa realmente eu vou ter que ir no chutômetro. Vai chutar? Sabe por quê? É. Porque é muito título, né, Gamba? Boa. É muito título. E eu vou pelo que tem mais aqui, 45. Boa, garoto! Chutou e chutou bem. Fase boa, né? Boa, bem demais. Ponto para Pedro Henrique. Vamos para o próximo. Vamos lá. É nesse nível, tá? Tá. Caraca. Qual o técnico que mais comandou o Inter na história? E no chutômetro de novo, pela minha geração, pelo que eu acompanhei, principalmente o professor Abel Braga, dirigiu por várias oportunidades Internacional. Da geração mais antiga, que é o Tete e o Dino Sani, realmente teria que pesquisar. Né? Certo. Se eu chutar, eu vou ter que chutar no Abel Braga, que é o que eu mais acompanhei. Ah, Abel? Isso. Ponto para Pedro Henrique. Que momento! O homem é um fenômeno! Que vaga! Abel, né? Braga superou o Tete, PH, na passagem mais recente dele pelo Internacional. Que bacana! Tudo aquilo que eu dei pro clube, eu recebi muito mais. E é justo, né? É justo que muito. Ele também tenha esse recorde muito. No Internacional. Muito. Mais do que merecido. Não mais só a quantidade, mas a qualidade do que ele exerceu. Muito obrigado e gratidão. Vamos lá, próximo. E agora 100% de aproveitamento, hein? Quem tem mais partidas pelo Inter? Qual o jogador mais vestiu a camiseta do Internacional? Cara, na verdade, nessa eu não vou de chutômetro. Ah. É pelo que eu tenho alguma memória de alguma reportagem, de algum tipo de número que ele conquistou com a camisa do Internacional. Perfeito. É o Valdomiro? Impressionante, Pedro Henrique! Impressionante esse homem! É ele, o grande Valdomiro Vasprano. Vão achar que eu tô colando. Não tá. Não tem celular. Ele não sabia das perguntas antes. Caraca. Está sendo pego de surpresa, Pedro Henrique. Oh. Próxima PH, vamos lá. Qual o maior goleador da história do Inter? Vamos lá. São todos das antigas mesmo. Esse vai ter que ser um pouquinho... Vai ser um pouco de chute, mas esse um pouco de repente de algo que tu ouviu. Se o Valdomiro foi um dos jogadores que mais atuou pelo Internacional... Tem uma certa lógica. Tem uma grande chance. Se eu fosse chutar, teria que ser um pouquinho mais na lógica. Vou chutar nele, mas acreditando que possa ser outro. Não deu. Esse não deu. Não deu, né? Carlitos. É, maior goleador da história do Internacional. Mas a tua lógica foi interessante. Foi interessante. Na verdade, se eu chutasse e errasse, eu ia falar, pô, mas tu tava na cara daqui um pouco. Boa, PH, vamos pra próxima. Qual o ano de inauguração do Beira Rio? O ano que o gigante foi inaugurado. Eu já sabia essa de cor. Sabia? Sim, já sabia. Já sabia pelas matérias que... Do Falcão, da construção do estádio. Gente. Eu tô entre 67 e 69. Vou na de 67. 67? É. 69. Era um dos dois. Ouviu 67, 69, mas ele vai no 69. Ele vai no 69. Enfim. Inaugura o Beira-Rio, 1969. Foi por pouco. Inaugurado o gigante da Beira-Rio. Foi bom, né? Foi ótimo. Bom, né? Fechamos, né? Foi o desafio. Não passei vergonha. Não, foi um baita de um aproveitamento. Dois erros apenas de Pedro Henrique nos desafios. Estão todos lá pra galera em casa. Ó, tá ali, ó. Sem cola nenhuma, ó. Zero cola. Tem algo que a gente falou aí
tá? Tanto nos duelos quanto nos desafios, que a gente vai lembrar em seguida chegando no lugar que eu tô te levando. Tá. Uma surpresa pra ti. Cara, eu queria muito te falar agora o que é. Mas beleza, cara. É, tu vai curtir. Tá bom. Mudando de assunto, se hoje tu pudesse contar pra alguém a história mais bizarra que tu viveu, mais engraçada que tu viveu nessa tua trajetória fora do Brasil, qual seria? A situação mais engraçada, cara, que tu viveu. Que quase gerou polêmica foi no PAOK, primeiro jogo no PAOK, eu estreio fazendo gol da vitória. E o pessoal tava me chamando na época de McGregor. McGregor. Pela tatuagem no peito. McGregor. É, pela tatuagem no peito, pelo cabelo que tava sempre um pouquinho mais raspado do lado. Barba deixava um pouquinho maior na época ali. E ela fica um pouco alaranjada, né, como tá grande. Eu fui pra galera ali e fiz aqui, né? E aí parei e a torcida rival, os caras fizeram uma polêmica dizendo que eu tava fazendo um sinal nazista. Isso deu uma confusão. E a própria torcida do PAOK, se você é nazista, você tem que ir embora daqui. Eu falei, gente, pelo amor de Deus, não é? Quase gerou uma polêmica na minha arrancada, mas depois tive uma passagem maravilhosa no PAOK, fazendo gol em finais e conquistando títulos. E aí depois entenderam? Não, rapidamente depois aí a própria torcida... Aí eu tinha que fazer sempre, né? Moledão, a gente jogou contra lá na época que eles estavam no Panathinaikos. Eu ia pra galera e imitava o McGregor. McGregor. Depois ele andou começando a perder nas lutas e eu saí do PAOK também e não imitei mais ele. Não rolou mais. Não. Mas que cara tão divisivo. Foi tenso. Cara, você tem quantos filhos? Eu tenho uma filha. Uma filha. Filipa, de 7 anos. Filipa, cara, eu tenho um filho, Lucas, 3 anos e meio. Todo mundo tem aquela história. Bom, se deixar, a gente conta várias histórias, né? Mas certamente tu tem a história mais engraçada. Cara, minha filha é uma... Ela é especial, ela é um serzinho de luz, ela é autista, né? Ela, na verdade, ela tem o mecanismo da vidinha dela, ela faz tudo, só não fala, né? E a gente acaba sempre valorizando coisas tão pequenas assim no cotidiano dela. Começou na escola agora. Esses tempos eu e minha esposa em casa, eu tava assistindo uma partida e queria dormir, fui procurar as pastas de dente. E as pastas de dente tudo sumiram na casa da minha sogra. Xinguei todo mundo, falei, pô, não tem uma pasta de dente aqui dentro de casa? E ela surge, uma pasta de dente em casa. Na mão assim, e me dá aqui, sabe, Gama, aquilo me quebrou no meio. Bah, aquilo me deu assim uma sensação, cara, de que o futebol é tão estressante, ele te suga tanta energia que às vezes tá te estressado tanta coisa. E aquilo lá, cara. Eu olhei assim pra ela, desmanchei, sabe, aquilo foi maravilhoso da parte dela, tão simples, tão normal, né? Isso pega muito no nosso emocional, né? Muito, muito. Eu entrei no Beira-Rio com ela, o dia que os velhinhos iam entrar em campo, perguntei para as meninas ali que organizam, falei, vocês deixam eu entrar com a Filipa hoje? Falei, claro, porque tá tudo certo. Eu, por último, entrando, os velhinhos entrando na frente, eu com a Filipa entrando ali no jogo contra o Santos, aquilo foi fantástico. Foi a primeira assim, vez? Aqui no Beira-Rio, sim. Não, em toda a minha carreira, é verdade, em toda a minha carreira foi aqui. O jogo começou, eu tava meio aéreo ainda, sabe, com tudo aquilo ali. Foi bem especial, bem bacana. Ela nasceu onde, Vega? Na França, em Rennes. Nasceu em Rennes? É, em 2015. Cara, a vida dá tantas voltas, né? Imaginava em 2015, em 2022, você estaria no Internacional, cara. Cara, sabe o que aconteceu em 2015? O pessoal do Inter, o pessoal do Capa, me chamou para perguntar informações sobre o Quintero na época, que o Inter estava interessado no Quintero, e o Quintero era meu colega, né? E o engraçado é que quando o Internacional, o ano passado, me ligou para falar sobre mim, eu ainda brinquei. Agora vamos falar sobre mim, né? Não vamos ligar para pedir informação de outro jogador. Quem foi o cara mais foda que jogou do lado? Eu peguei o surgimento do Dembélé. Na temporada rolando, a gente fez numa segunda-feira. Eu tava assistindo o treino, na verdade, os não relacionados contra os meninos do Júnior. O Dembélé estava nos juniores e ele arrebentou. Arrebentou tanto que no sábado ele já era titular contra o Bordeaux. Fez 2 gols e em poucos meses ele foi vendido e Gamba. Um fenômeno. Na hora tu matou? Que guri é esse, velho? Bate com as duas, bate escanteio com as duas, bate falta com as duas, pedala com as duas, chuta com as duas. Quando a gente chega fora, sempre tem alguém muito importante na nossa vida que a gente não esquece. Ou um colega de clube, companheiro, ou uma pessoa do clube, alguém que te pega pela mão e diz assim, cara, vem cá. Já no final dessa minha passagem na Europa, onde eu estive no Kayserispor, que foi o único desafio na minha carreira onde lutei por uma parte de baixo da tabela para não cair, e eu tive a experiência de dividir o vestiário com o Adebayor. Uhum. Seu último clube, ele antes do Olímpia, antes de encerrar a carreira. E o comportamento dele e como ele valorizava os funcionários do clube, como ele encarava os treinamentos e a alegria que ele tinha, cara, aquilo contagiava. Ele já estava acima dos seus 35 anos, entende? Um cara assim que, por rede social, por todo aquele jeito que ele postava os carros dele, tu pensava que aquele cara, bate, esse aí deve ser uma máscara, né?
cativou pela forma comportamental, porque eu pensei, esse cara não precisa estar passando por isso aqui. Uhum. O que ele está fazendo aqui? Uhum. Porque eu era o camisa 10 e ele ia apresentar depois que eu e pela ordem, tu não pode mudar os números, né? Depois tem que jogar com o teu número até o final do campeonato. Eu falei, caralho, eu tô com a 10? Me senti envergonhado, né, cara? Eu bati os pênaltis do time, ele me dava essa liberdade pra poder bater os pênaltis também. Porque no primeiro jogo eu dei pra ele, ele errou. E aí depois ele deu pra mim os pênaltis e eu acabei batendo fazendo. Tu tem uma passagem pelo Grêmio nas categorias de base, né? Isso. Rápida passagem. 2008 e 2009. Foi juniores. Foi meus dois primeiros anos de juniores. Foi o primeiro grande desafio. Sair lá do interior, morar aqui na capital. Que idade tu tinha? Eu tinha pra 17, 18 anos. E tu não permaneceu por quê? Foi uma decisão tua? Não tive a oportunidade de prosseguir. Não tive a oportunidade de subir ao profissional. Tanto que no terceiro ano de júnior eu subo a Caxias do Sul. E lá que recebo a oportunidade de subir ao profissional. Com o Julinho Camargo, que ele sai daqui. Sim. E lá ele é treinador do profissional do Caxias. Eu era um lateral direito na época, na base. E quando subi a Caxias, comecei a fazer gol. E ele que me sobe ao profissional depois. E na sequência pega o Lisca, pega o que me sobe ao profissional verdadeiramente foi o Lisca. E foi assim a minha passagem pelo Grêmio e depois a ida pra Caxias. Como é que é a tua relação com o Lisca hoje? Muito boa. Lisca foi no meu casamento. Ele botou muito jogador na vitrine, ele botou muito jogador no profissional. Ele serviu muito o Inter, principalmente nas categorias de base ali, ele deu muitos jogadores prontos assim para aquele desafio. É o mesmo trabalho que o próprio Juninho fez no Grêmio, né? Uhum. Cada um da sua forma. Eu não tenho mais para falar do Lisca, apesar dele ter me deixado na final do Gauchão em 2011 com o Caxias. Deixou no banco? Deixou no banco. Joguei o campeonato todo e me deixou no banco na final. Na final? O que ele falou? Não foi explicação. Não falou nada. Ele tava dando certo. A gente tava ganhando o jogo 2-0 no Olímpico. E aí o Márcio Chagas também é meu grande amigo hoje. Grande, acho que tu exagerou naqueles acréscimos, né, Chagas? Não, hoje virou piada pra ele. Virou, até empatar, né? Até empatar. Chegando no nosso destino. Caraca. Assim não tem como descobrir, né? Não tem mesmo. Nós não estamos mais na década de 90, da pegadinha do malandro. Do programa do Gugu, né? Não tem. Telegrama aqui. Amigo, tem o subsolo? Quem tu acha que pode ser? Mano, eu tô viajando, cara. Quem chuta uma coisa que tu acha que pode ser? Opa, beleza? Beleza? Tá, Pedro, tudo bom? Pedro Henrique? Tá, beleza? Tá, pode passar? Tá, agora já deu pra mais ou menos ter uma ideia, não? E aí, vamos jogar um videogame? Pô, que loucura! Hã? Vamos. Vamos fazer um desafio? E a tela? Calma aí a tela, velho. Uma arena pra jogar. 3, som, ah, som. 1, 2, 3, 4, 5. Bem. Melhor demais. Agora, né? Claro, bom. Sabia demais. Que tinha alguma coisa aí. Sabia que tinha alguma coisa. Estava muito calmo. Conta dos ponteiros, né? O mais tosco que sou eu, uns é mais habilidoso, né? Corredor. Banana, a gente acompanha essa figura aí. Fabiano era um jogador de beirada que fazia gols, e gols bem decisivos mesmo. É difícil jogar naquele lado, né? Pra alguns, né? Pra nós. Todo mundo fala que é fácil, né? Só joga com ponta, tá? Um vai ter que ficar no banco. Não, não dá pra jogar os dois hoje, né? Agora os ponteiros jogam, né? Um lado esquerdo, outro direito, não vai ter problema. Acabou essa... Ele já falou que vai comemorar um gol fazendo a tua comemoração. Ah, o coelhinho? Ah, que bom. Eu agradeço, imagina. Ponteiro nunca faz gol. Quando faz gol, esquece até de comemorar como comemora, né, cara? No meu caso, era assim, né? Pera aí, deixa eu fazer uma selfie aqui que tá louco. Não, esse aqui tá... Como é que começou essa fera aí, cara? Cara, isso aqui é uma figura que a gente já vem acompanhando, né? Quando a chegada dele, polêmica, né? Não sabia. Como é que o Inter foi buscar um jogador na Turquia? Como é que não tem um jogador na base? Pra mim, principalmente, porque, poxa, sempre que já aparece um ponteiro. Um ponteiro, assim. Porque... Agradece, o Fábio surgiu a gente, ponteiro. A gente agradece porque o ponteiro é essencial hoje, é essencial dentro do futebol, é onde quebra, né? Totalmente a parte tática do adversário, principalmente ele, né? Ele é mais vibrador que eu, sim, né? Eu era mais força, velho. Segurava mais os caras, né? Eu segurava mais, né? A gente veio fazendo um desafio no carro, e aí eu coloquei pra ele um duelo. Fabiano ou Bolívar? Aí não vale. Bate! Não tem como. Eu sou muito fã do Fabiano, mas
Bolívar da minha terra. Eu sabia, cara. Eu sabia, eu sei da importância do Fabiano, eu sei da importância do Bolívar. Fabiano gostava da característica de um contra um. Eu tenho meu conterrâneo da minha cidade, que é o Bolívar. Ele foi no Bolivão, mas ele justificou. Fabiano mora no meu coração, mas o Bolivão é meu conterrâneo. Meu conterrâneo. Sim. Ele jogou lá amador. Eu era pequeno quando ele iniciou a carreira e foi jogar amador em Santa Cruz. Fui lá, exatamente, cara. Fui jogar, fomos campeão. Parou lá o campeonato. Fui lá. Que ano isso? Foi o quê? Faz muito tempo. Vai tentar. Agora pequeno. Que eu tô meio velhinho já. Já, não. Vamos deixar, pula essa parte aí. O que o Pedro Henrique tem do Fabiano? Eu acho que ele tem mais velocidade que eu nessa trave aqui. Mais velocidade? Eu acho. Corria sim. Muito. Eu tinha explosão, corria muito. Né? Muito, corria né? Muito. Pena que não dá mais fazer esse teste, né? Não me esperou. PH, mas é uma referência pra ti, o Fabiano, muito, né? Muito, muito. Pra toda a torcida, pra todos os meninos também na década de 90. É um motivo de muita responsabilidade, mas poder vestir a camisa do Inter, vestir a camisa que ele usou também, pô, pra mim isso é um sonho de guri realizado. Espero que já tá com certo. Aí, PH. Lá. Sou meio supersticioso com o número, já que o número tá dando certo pra trocar, muda, agora vai ser uma briga. Tu é de uma época que o futebol era do 1 ao 11, Fabiano. Isso. É verdade. Fica até muito pesado esse número dele. Deixa pros guri ali. Cara, quando eu cheguei... Eu tive o prazer de usar a 7, era do Valdomiro, né? Então, vocês dois têm, além da característica do futebol, várias semelhanças, identificação com a torcida dele. É, legal isso. Ele criou isso, né? O mérito dele, rápido, né? Rápido. A entrega. A entrega, né? E isso aí pra nós também é importante, né, Pedro? Torcedor não é boa, não engano o torcedor. Não só pelo amor que tu tem pela camisa, pelo amor que tu tem pelo futebol, né, Fabiano? Pô, tá escutando essas coisas de jeito até me deixando meio sem graça aqui. Né? Tá louco. Ensina pra ele a comemoração pra ele não entrar lá. Cara, nossa, hoje era a mãozinha. Era pra ser um coelho, tu viu que desastre. Bateu colocado! É do Internacional! Um lindo gol do Fabiano! Não, tem várias interpretações. Lá, é um coelho, uma cobra, é um... E aí ele se ajoelha. Não sei se tu queria ficar de joelho. Sei lá, que aconteceu? Cara, era pra ser assim, né? E aí eu fui deitando, fui indo. Que coragem, aí, quase. Porra, caramba. Mas ele eternizou. O Pedro Henrique vai fazer errado agora porque eternizou, cara, né? Infelizmente ou felizmente eu vou fazer. Vai te dar dor nas costas, cara. Ô, PH... Vou te fazer umas perguntinhas aqui. De novo? De novo. Que barba. De novo, não termina. O que é mais difícil, Pedro Henrique, na Europa? Jogar contra o Neymar, fazer gol na Champions ou torcer pro Inter? Que tá na tua pele, gente. Torcer pro Inter e tá longe. E eu era o torcedor naquela época. Eu podia cornetear, né? Podia falar mal do jogador. Pô, eu queria estar lá no lugar desse cara. Como eu queria estar no Inter? Eu acho que essa é a mais difícil. Nas categorias de base... Tu vestiu a camiseta do Grêmio, mesmo sendo colorado. Dá pra dizer que tu ainda não era maduro o suficiente pra usar ela? Pode ser. Na época era uma oportunidade muito grande. Vindo do interior e estar numa dupla Grenal, poder fazer a categoria de base na dupla Grenal, já era um grande salto, já era começar vencendo algum obstáculo difícil. Mas não era pra mim, né? Não era pra mim vestir o azul, não era pra mim ser um jogador do Grêmio. Tu jogou no Kayserispor e no Sivasspor. Eu já te considero um especialista em futebol turco. Então agora, Pedro Henrique está no soletrando do Luciano Huck. Nossa Senhora. E vai soletrar para mim o Gazişehir Gaziantep. Gazişehir Gaziantep. Essa é a pronúncia correta. Gazişehir. Vamos lá? Soletra pra gente. Vai. Bora. Gazi é normal. Vamos lá. G-A-Z-I-S-E... H-I-R... Perfeito. Gazişehir, perfeito. E Gaziantep é o nome da cidade que é G-A, Gazien, Z, I, E, N, T, E, P. Gaziantep. Tem um A depois do I e não E. Gaziantep. Gaziantep. Não é fácil. Errei porque eu esqueci não o é A. Fácil. É mais fácil quando tu fala rápido, tu... É mais fácil jogar na Turquia. Depois de jogar em lugares tão incomuns na carreira, dá pra dizer que o lugar mais incomum depois destes que tu poderia atuar seria no Grêmio? Com certeza. Com certeza, porque depois de tudo isso que passou, depois de todos esses anos que eu fiquei fora, ter voltado, quem sabe, no melhor momento da minha carreira e ter ido jogar no Grêmio, não teria sentido algum, não teria
Acho que alguém lá em cima apontou o dedo. Ah, tá nessa hora do alemãozinho ali jogar no clube do coração dele, que são poucos que conseguem realizar isso. Então, me sinto muito lisonjeado e privilegiado por isso. Muito bem. PH, tá com teu celular aí, né? Por favor. Eu vou pedir pra te fazer uma ligação pra pessoa que tu considera a mais foda que tu tem na tua agenda telefônica. Jogador, pessoa que tu consegue, cara, pra mostrar, eu sou amigo desse cara, Fabiano, esse cara vai me atender. Esse cara vai me atender, só vai dizer um olá, e aí, tudo bem, beleza, como é que tá, meu velho? Cara, e aí tu bota no Viva Voz aqui pertinho da lapela pra gente captar essa conversa. Peraí, eu vou surpreender agora. Vai, se falar em... Não veio um turco aí, não. Céu, falou em árabe. Ô, meu. Tá, João. Fala assim, tu. Tá me escutando bem? Porque tu vai mandar uma foda? Eu tô ao vivo numa entrevista aqui com o Felipe Gamba e mandaram eu ligar pro cara mais foda que eu tive na minha carreira. Eu tinha uns caras aqui, mas alemão, é tu o cara da ligação. É tu o cara mais foda. Chegou a cair o negócio. Alemão! Vamos! Mas se não me atendesse, ia tomar uma dura, né? Eu ia meter pra ele. Tu jogou aonde que tu não me atende? Show de bola. Onde é que ele tá, cara? Interior de Santa Catarina, por isso que tá reconectando aqui, ó. Vou mostrar lá, ó. Lá. Alemão, pô. É, show de bola. Alemão, pô. Parceiraço, pô. Cara. Alemão, o cara mais foda que jogou com ele. Dá pra ligar pro Quinteiro, dá pra ligar pra alguns. Alemão. Tá louco, cara. Me ajudou um monte. Parceria, né? PH, Alemão, tá Fabiano e Christian. Eu tenho certeza, cara. É, exatamente. É, não é? É. É um jogador fantástico, né, cara? E bem correspondendo e com certeza merece todos esses... Cara, a moral que tu deu pro alemão agora vai ser difícil dele pagar essa conta pra ti. Vai ser difícil. O presidente vai enlouquecer comigo. Vai ter vários cafés, vai ter que pagar vários cafés. Cara, ele é uma exceção porque a gurizada nessa idade, ela não sabe encarar de uma forma mais tranquila e ele tem uma cabeça muito boa. Não é por nada que as coisas estão acontecendo pra ele. Sem dúvida. Merece. Joga videogame? Não. Nada? No meu tempo não tinha isso. Seu tempo era botão. Nem era o futebol botão, de botão. E bolinha, é. E sinuquinha, é. Né? Não tinha toda essa... Eu vou desafiar esse cara agora no videogame. É, sei que ele joga pra vai caramba. Ser, tu vai ser o nosso corneteiro, o treinador. É, porque eu pedi pro cara trazer agora, aqui. Ele tá me chamando agora. O que que foi, meu? Ô, meu, eu tô gravando aqui com o Felipe Gamba e com o Fabiano e a gente tinha que ligar pra alguém ao vivo. Esse cara tinha que atender. O cara mais foda jogou na minha carreira. Pô, falei que era tu, né? Mas se tu não me atendesse também... Ah, tu ia me escutar. Favorece, né? Tu vai no Celtic da Escócia? Não, eu tô esperando. Tô esperando tu pegar primeiro. Ele vai... Será que ele vai pra Turquia? Ah, ele foi pra Turquia. O coração foi pra raiz. Vou pegar o City. Ah, ele quer o City, então vou ter que apelar com ele. Tô perdido aqui. Ó, aí ele pegou mais. Ih, rapaz! Cadê o Haaland no meu time? Eu não sabia, mas... Não, mas isso aí... Isso aí o cara sabe, pô. O cara sabe. Já tô ansioso aqui, pô. Aí, sai contigo. Virtual árbitro, rola a bola! Nossa senhora, tá dando carrinho já? Meu pai do céu. O senhor pagou ingresso? Caro, mano. Em euro? Que isso, mano? Olha aí, comendo. Pai. Agora, não comenta. É pra fazer. E tem comentário do Garrinha. Goleiro tem que jogar com a mão. Goleiro é goleiro. É que os botões estão ao contrário. Quando tu passa do meio campo, eu já não consigo mais... Eu chuto em vez de lançar. Tá vendo? Eu tô dando carrinho em vez de dar o bote. Não, cara. Não. É, Ederson! Qual que chuta? Chuta no... Esse aqui, ó. Ele tem que mudar antes, por isso que eu pedi, cara. Era pra passar, ele chutou, meu. Esses botões estão me matando. Agora ele me matou. Ó, velocidade, meu. É o Pedro Henrique no bairro de Munique. Fim de primeiro tempo. Aqui, ó. Passou aquela potência, ó, no final. Regulamento embaixo do braço, 0-0, tá hora de chutar. Casa. Aqui, esses aqui são invertidos, tá ligado? Tá invertido, normalmente esse aqui que tu chuta aqui é e lança aqui. Tá ao contrário, entendeu? Agora ele vai fazer, não tem como errar. Bolinha lançar. Jogadinha manjada, cara. Agora. Pedido! Será? Vamos esperar o VAR, hein, ô Fabiano? Ah, vamos esperar o VAR, porque tem uma dúvida ali, hein? Tava atrás da linha da bola. Né? Já que o chute não tá dando, eu resolvi passar. Ah! Garoto! Passa ali, tá aí.
Feito! Era o passeio, cara. Ele pegou. Ele pegou o lado esquerdo da defesa. O Bayern tá demais! 2. Leva 2 e sai. É igual do pelada. 10 minutos ou 2 gols. Já deu pra ti. Vou meter o padrão futebol brasileiro no meu time. Vou demitir o treinador. Safadinha. Perde por 2-0. Brinca. Não. Essa aí não. Nem se o goleiro. Ah, velho. Não. Aí é humilhação demais. Recolhe os controles. Não. Tem a guita. Aí ele tá brincando. Filho da mãe, de novo a mesma jogada. Vai lá, Laporte. Lá vai o Fabiano pela ponta direita. Lá vai o Fabiano. Invadiu a área. Vai marcar o gol. Atirou. Agora eu disse. Cara, saiu com o bola. Não. É pra botar bem pra trás. Esse é o Fabiano. Esse aí acabou. Cara. Fiz muito disso. Meu Deus do céu. Saiu com ela. Saía com ela, torcida. O que esse louco tá fazendo, gente? É triste. Parabéns a vocês dois. Viu? Final, como é que é? Finuto Minal. Mexeu com os alemão, não adianta. É, viu? Pegamota que deu aí, vai. Ele veio humilde. Paloque. Ah, velho, que tristeza. Fabiano, obrigado, velho. Fala pra eu agradeço, obrigado. PH, valeu pela resenha aí, brigadão. Galera, baita papo aqui com esses dois. Dois ponteiros. Hoje foi um episódio especial com os ponteiros. Pra quem curtiu, vamos lá, se inscreva no canal do Felipe Gamba, ative as notificações, como é que é o sininho lá? Sininho ali, aperta ali. Dá-lhe no sininho, vamos que vamos. Dá o like, vambora. Bora, galera. Like nos ponteiros lá, hein, galera. Like nos ponteiros. Ó, show de bola. E sininho. Bora. Até a próxima. E terminei com o videogame, não tem mais videogame aqui. Já era. Tchau, valeu.